Gabi, visita especial para você, mais uma vez levando informações novas aqui na cidade de Uberlândia. A grande novidade é que há módulo aqui de Uberlândia de categoria com assinatura de qualidade, de respeitabilidade pelo casal Celso Neto e Tereza Maria Guimarães, levam até você um grande momento, um momento de investimento na Flórida, nos Estados Unidos. Pedro Drummond, presente na noite de hoje, faz parte de todo esse projeto. Ele vai poder dar alguma explicação e também uma nitidez acerca de que maneira você pode fazer esse investimento. Pedro, antes de mais nada, prazer estar aqui com você no Vila de Mó, em Uberlândia. Enquanto a palestra transcorre, eu estou impressionado com a facilidade e a proximidade que o telespectador pode adquirir um imóvel nos Estados Unidos. Seja bem-vindo ao programa. Obrigado. Como você falou, a Módulo está com essa iniciativa muito boa, a Tereza e o Celso liderando com a capacidade deles. E é muito próximo, sim, é muito fácil, você está correto. É preciso apenas tomar os cuidados necessários e contratar as pessoas e os profissionais corretos para fazer essa assessoria. Uma vez você tendo essas pessoas corretas, no local correto, no momento correto, é muito simples comprar um imóvel nos Estados Unidos e o momento é muito especial, porque você está num ciclo de crescimento do mercado imobiliário, você está com a expectativa de que o dólar suba também, então o investimento precisa ser feito agora para que a gente possa pegar, o investidor possa ter um ganho tanto na valorização do imóvel quanto na valorização do dólar. Então é uma iniciativa muito boa da Módulo que vem a calhar para o mercado de Uberlândia. Pedro, eu pude notar no decorrer da fala sua e da sua colega em relação a esse boom imobiliário aqui no Brasil e que parece que agora está estagnando e as pessoas estão com os olhos voltados para os Estados Unidos. As dúvidas, elas ocorrem, mas vocês estão aqui para sanar essas dúvidas. Isso, dúvidas todo mundo tem. Uma das grandes dúvidas é sobre o mercado brasileiro, como que ele vai se comportar daqui para frente, não sei te falar. As dúvidas jurídicas eu posso tirar todas elas com você, as dúvidas do mercado americano a Rafaela pode e o pessoal da Módulo também pode assessorar. O importante é cobrir todas essas dúvidas, deixar um investidor confortável que vai fazer um investimento seguro, um investimento rentável. Eu acredito que a Módulo, com essa iniciativa, ela consegue fazer isso para o investidor. Pedro, e para o telespectador, ele pode estar imaginando, não, mas eu não quero morar, eu quero adquirir um imóvel como pessoa jurídica. Isso também é possível? É possível e tributariamente mais aconselhável, tá? É simples abrir uma empresa nos Estados Unidos, essa empresa nos Estados Unidos então seria a proprietária do imóvel e aí então você tem uma estrutura melhor para você alugar o seu imóvel nos Estados Unidos, para o investidor que busca a renda do imóvel e não só estar lá para férias, mas você é sempre bom lembrar que você pode alugar por temporada, Miami e Orlando são muito fortes para temporada, então as imobiliárias vão conseguir falar para o investidor qual que é o melhor perfil para ele, eu quero passar férias, mas também quero investir. Então aluga para a temporada e essa estrutura é possível. Pedro, e essa possibilidade, porque nesse momento no rodapé do vídeo do telespectador tem todos os e-mails, os contatos para eles ligarem na Módulo, fazerem essa proximidade. Vocês vão até a pessoa, porque eu acho que cada cliente é um sonho, é um caso diferente. Sim, cada cliente é um sonho e você precisa dar um tratamento personalizado. A Módulo tem dado esse tratamento personalizado para os clientes de Uberlândia e é como o cliente se sente confortável. Nós temos que lembrar que o investidor está lidando com uma outra jurisdição. Inicialmente, ele não tem o conforto com isso, então você precisa de um tratamento mais junto, mais próximo. E o pessoal tem dado isso muito bem. Pedro, muito obrigado, sucesso para vocês. Eu acredito que o sucesso já é presente, porque na sua fala inicial você ficou impressionado com a quantidade de pessoas interessadas, né? Sim, me interessou, me impressionou o número de interessados, demonstrando a pujança econômica de Uberlândia e a visão também. Já se fez muito por Uberlândia e agora as pessoas estão olhando para um próximo passo e a região da Flórida, principalmente dos Estados Unidos no geral, é esse próximo passo a ser dado. Pedro, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado a você. O programa está apenas começando. Tem muito mais informação aqui no Vila de Mall sobre Módulo, que vai levar até você o investimento correto na Flórida, nos Estados Unidos. Até já. Oh,
conta com você, na presença da Rafaela, que falou muito bem nesse momento especial da Módulo aqui na cidade de Uberlândia. Eu falo com você do Vila de Mol, onde parte da sociedade uberlandense, felizarda, está tendo a oportunidade de conferir todas as informações acerca de um grande momento de investimento nos Estados Unidos. Ninguém melhor do que a Rafaela para poder levar essa informação até você. E eu tenho certeza, te convencer. Seja bem-vinda, Rafael. Muito obrigada, é um prazer estar aqui em Uberlândia com vocês. A palestra foi um sucesso, um show. É muito bom poder informar o brasileiro de como está fácil investir na Flórida, nessa economia segura, nesse lugar onde o turismo internacional é constante, onde é muito fácil você ter valorização e boa renda de locação. E está num momento do ciclo imobiliário muito melhor que o Brasil. Então, o número de brasileiros investindo lá tem dobrado, assim, dobrou em relação ao ano passado, tem crescido rapidamente. E as opções de financiamento aí por 30 anos, imóveis com um preço de preço por metro quadrado de 1.200 dólares o metro quadrado, até os imóveis mais luxuosos na área mais cara de Miami, 5 mil dólares o metro quadrado. Então, vai de 1.200 até mais barato, até. E tem os imóveis, tem tudo, tem muitas opções de arquitetura, sofisticação, luxo, que tem atraído o mercado brasileiro de uma forma espetacular. Rafaela, eu quero que você conclua levando para o meu público a seguinte, não é uma fórmula, isso é um fato, de que talvez ele esteja falando, ah não, isso não é para mim, isso eu não posso. Lê do engano, a facilidade existe, vocês estão aqui para levar essas informações e sanar as dúvidas, né? Sim, e estamos aqui também para fazer tudo, porque o que a gente faz, né, a Cris Brooks em parceria com a Módulo Imóveis, a gente faz desde a abertura da conta corrente para o cliente nos Estados Unidos, o processo de financiamento fazemos todo, inspeção do imóvel, nós ajudamos o cliente a escolher o imóvel e depois nós fazemos a administração daquele imóvel, temos arquitetos, decoradores, tudo, fazemos a administração do imóvel, colocamos em débito para aquele cliente, creditamos a conta dele, a renda da locação, as contas dele em débito automático, ele pode expatriar o dinheiro para o Brasil, tem maneiras de fazer isso na pessoa jurídica, sem tributação até, muitas vezes, porque você pode, tem maneiras aí que o Dr. Pedro estava nos explicando, acredito que ele já foi entrevistado, tem muitas vantagens, não é esse bicho de sete cabeças, é super fácil ter essa renda de locação, usar o dinheiro lá, trazer o dinheiro para cá. Então hoje está muito fácil, os bancos estão financiando para brasileiros mais do que nunca. Está muito forte lá o Banco do Brasil das Américas, Espírito Santo, HSBC, Citibank e outros bancos americanos também financiando para brasileiros com prazo de 30 anos e os juros aí de 4,75% fixo ao ano. Então juros inferior aos juros do Brasil. Um imóvel bem mais barato que o imóvel do Brasil, uma renda de locação superior, uma valorização muito superior também e essa facilidade de ter empresas como a nossa que cuidam de tudo. Então o cliente não precisa se preocupar. Inclusive nós temos vendido muito imóveis por telefone, que antes era um tipo de demanda que não acontecia, mas o brasileiro tem investido na Flórida e tem investido pesado. Olha, para terminar, eu tenho mais uma informação para você. A Rafaela, além de ser brasileira, mora nos Estados Unidos há 12 anos e tem grandes amizades aqui em Uberlândia. E além de falar com propriedade. Então é só você procurar e fechar o negócio, não é isso? Sim, muito obrigada. Vai ser obrigado um você. Entendê-los. Foi um prazer fazer esse evento com a Módulo e Uberlândia, eu tenho vários clientes daqui, então a gente fala que Uberlândia, a pessoa daqui ama, todos os moradores daqui amam Miami e Orlando, porque o número de pessoas de Uberlândia que nós encontramos em Miami e Orlando tá ainda para contar com outra cidade, nem tanta pessoa assim de uma cidade. E vai aumentar. Rafaela, muito obrigado, sucesso para vocês, grande prazer recebê-la. Muito obrigada, um prazer ter vocês aqui também com a gente nesse evento, muito obrigada. Canal 15, canal da gente, Módulo com esse grande momento especial para você de Uberlândia e região. Até já. Volta com você no Vila de Mol.
A Módulo assina a noite de hoje, recebe parte da sociedade de Uberlândia. Eu tenho ao meu lado a Tereza Maria Guimarães Neto, que vai falar não só com propriedade, mas com carinho, porque é um presente que ela está trazendo para a Uberlândia. Nós estamos sendo presenteados pela Módulo. Eu entendi assim. Seja bem-vinda. Obrigada. Então, realmente é isso, Guinei, é essa iniciativa de trazer novas oportunidades de negócio aos nossos clientes, ao mercado, abrindo novas fronteiras. E às vezes o que a gente pensa que está muito longe do alcance, realmente não está, está ali. Né? O mundo hoje ele é globalizado, né? Você pode fazer aquisições em qualquer lugar e a gente procurou esse mercado americano, cuja economia é a economia mais forte do mundo, moeda forte, com segurança, enfim. Então, isso é para diversificar. Isso não é no sentido de uma evasão, definitivamente. Né? Investir no Brasil também é muito bom, mas a gente tem que ter também novas opções, oportunidades diferentes de negócio. E aonde você pode também estar agregando tanto a parte do investimento com um belo retorno, quanto a parte de lazer, de turismo, de cultura. Você pode aproveitar esse investimento e você ter uma dupla finalidade dele, tanto o retorno quanto o seu próprio uso da família, enfim. Realmente, e a gente sentiu que o mercado estava querendo, necessitado, já buscando. Aí a gente foi, realmente pesquisou e buscou uma parceria muito forte, muito boa, para trazer bastante segurança também para os nossos clientes. Tereza Maria, você falou em segurança, mas eu falei no começo do programa sobre a categoria, a qualidade da Módulo, já há muitos anos no mercado. Vocês viram a necessidade de buscar uma novidade para o uberlandense e região. Exatamente, a Módulo está com 30 anos de mercado, né? E agora a gente sentiu exatamente essa necessidade, né? Não é porque o mercado estagnou, não é porque... É em função realmente de uma demanda, né? Isso é uma coisa a nível mundial, né? Você vê, como a gente assistiu na palestra, o mundo inteiro está comprando lá, não é só Uberlândia, o mundo inteiro está procurando novos investimentos, novas possibilidades de aumentar o patrimônio. Então você diversifica, você não põe tudo num lugar só, você põe aqui, você põe ali, então é um negócio que te traz segurança. Além de lutar realmente nesse projeto, né, com essa parceria muito bacana. Além dessa segurança, eu quero que você passe para o meu público essa tranquilidade da Rafaela e do Pedro, porque eu fiquei impressionado com a nitidez, a clareza que eles colocam para o futuro investidor, a facilidade que é ter um imóvel lá fora. Exatamente, realmente essa transparência é uma das coisas também que fortaleceu muito a nossa parceria, porque a Modo também tem uma administração e uma gestão muito transparente, muito leal e ética com os clientes. E para ter um parceiro, a gente teria que buscar também, né, a mesma política que a gente tem, que é essa política da transparência. A coisa não é complicada, é fácil, mas ela tem que ser feita com muita segurança. Né? Ela tem que ser feita porque a gente não faz um negócio só para hoje, a gente faz um negócio para o cliente para fazer outros e outros. Então, a gente não trabalha realmente visando só o presente. Tá? Essa parceria ela é duradoura. E o Dr. Pedro também, que dá toda a segurança, como fazer esse processo, é tudo muito lícito, muito transparente. Tereza Maria, eu quero dividir com você um momento especial com o meu público. Essas cenas maravilhosas que o telespectador confere, que a gente conferiu aqui na palestra, de uma nova Miami, de uma nova Flórida. 2020 vai estar bombando, então é agora que a gente tem que procurar Módulo, não é isso? A hora é agora, né? Tem gente que pensa que não, porque o que tinha que acontecer já aconteceu, os preços já subiram. Evidentemente já subiram, né? Exatamente por isso que é um país de moeda muito forte, economia muito forte. Por isso que ele se recuperou tão rápido. Só que ele não chegou ainda, né, no seu máximo de recuperação. Então existem assim, investimentos fantásticos, né? E agora, a hora é agora.
né, por N motivos que foram explicados, né, que aí o público, o cliente que quiser saber, a gente vai até o cliente, agenda e leva todo esse conhecimento que a gente tem, né, todas essas possibilidades, para mostrar o porquê que a hora ainda é agora e vai continuar sendo por um bom período. Realmente é só nos procurar e assim, sabe, a gente está surpreso com o interesse das pessoas, né, por essa novidade, porque é um bom negócio. E a Modo garante, a Modo assina embaixo, senão ela não estaria nesse negócio, com certeza. Pois eu também assino embaixo para o meu telespectador. Nesse momento, no rodapé do seu vídeo, todas as informações de contato da Modo, para que você possa ligar. Uma pessoa da empresa vai até você, recebe o seu telefonema para sanar todas as suas dúvidas. Para a gente terminar, eu antes quero agradecer o seu convite em dividir esse momento tão especial comigo. Muito obrigado. Obrigada a sua equipe de estar aqui conosco, compartilhando esse momento tão agradável. Volto com você no canal 15, o canal da gente, na Morada da Colina, nesse ambiente gostoso do Village Mall, esse espaço de eventos, onde acontece o lançamento dessa grande novidade. E novidade que tem tudo a ver com o Zé Luiz, que além de investidor, acaba de lançar também um empreendimento aqui em Uberlândia. Zé Luiz, você acabou de ouvir as palavras do Pedro, da Rafaela, acerca desse investimento na Flórida. Eu quero o seu depoimento. Primeiramente, uma boa noite a você, Ognei. Eu estou aqui ouvindo, porque como você diz que eu sou um investidor, realmente eu sou um investidor. Mas, por enquanto, inclusive eu estive nos Estados Unidos agora, estivemos em Las Vegas e voltamos para Miami, e eu fiquei impressionado com a agilidade do americano, a maneira que ele desenvolve as coisas. Aqui no Brasil as coisas são muito lentas, lá as coisas andam assim a passos gigantescos, né? Que eu acho que... Então, o momento como a Rafaela e o Dr. Pedro, que eu fiquei conhecendo aí hoje, eu acho que o momento, para quem tem vontade de investir nos Estados Unidos, é agora. Quem tiver a oportunidade, tem vontade de investir, o momento é agora. Venha, converse com o pessoal, converse com a Denise, pessoal da Módulo. A Rafaela, eu já tenho... Ela, inclusive, eu conheci ela aqui no lançamento que a Global fez aqui no Business. E eu fiquei conhecendo-a. Inclusive, eu queria ter conversado com ela em Miami, mas a gente estava passeio e não houve oportunidade. Mas eu acho que quem tiver vontade e interesse em investir nos Estados Unidos, o momento é agora. Muito obrigado, prazer te rever. Eu que agradeço pela oportunidade. Muito obrigado. Acabou o café? Com certeza era Cajubá.
volta com você na presença do senhor Breda, bastante conhecido aqui na nossa cidade, presente nessa noite especial do Village Mall com assinatura da Módulo Imóveis. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, obrigado. Você, tudo bom? Tudo ótimo. O que o senhor achou desse esclarecimento? Porque não foi, eu acho que não foi uma palestra, foi um bate-papo, né? Realmente, foi um bate-papo muito interessante, né? Acho que a nossa cidade, com o crescimento que já está acontecendo, né, já há alguns anos, e necessitava de algo parecido. Nada como uma Módulo estar à frente desse negócio. E o senhor viu as possibilidades de investimento tanto no setor jurídico, na pessoa física, como na pessoa jurídica? Eu fiquei impressionado com a facilidade, né? Hoje está fácil você ir para os Estados Unidos e fazer uma compra lá de um apartamento, de um imóvel, ou até mesmo montar uma empresa. Realmente, a assessoria que nós temos aqui hoje, através da Módulo, é algo simples. It's a quiet time before the dawn. And I'm half past making sense of it. Paulo Sérgio, seja bem-vindo ao programa e eu quero o seu comentário desse momento tão legal. Eu queria parabenizar a Tereza, o Celso, a Módulo, por essa iniciativa. Eu estava falando para ela que eu achei assim muito inovador essa iniciativa que a Módulo tem de trazer uma nova opção de investimento para as pessoas que estão aqui em Uberlândia. Porque muitas das vezes ouvem falar de amigos, de pessoas que investem nos Estados Unidos, principalmente na região ali da Flórida, e às vezes tem dificuldade de entender como é que é o processo, acho que é muito difícil. Então hoje é que ela trouxe pessoas que estão morando lá, que têm imobiliárias lá, que estão vivendo o mercado da Flórida e mostrando que não é nenhum bicho de sete cabeças. É mais uma opção, uma grande opção de investimento, imóveis nos Estados Unidos, um país que viveu uma crise em 2008, agora está revivendo um novo momento e os imóveis lá tendem a se valorizar. Então, estou muito feliz de estar aqui e prestigiando esse evento. Módulo assina com responsabilidade há mais de 30 anos na cidade de Uberlândia. Mas o momento que ela propicia para o telespectador, para o uberlandense e para a região nesse momento, é único. A oportunidade é agora. Você pode conferir vários entrevistados. Eu tenho aqui ao meu lado o Celso Neto, que é o responsável por esse momento, junto com a sua mulher, a Tereza Maria. E a minha satisfação em dividir esse momento tão legal, Celso. Eu falei para a Tereza que vocês estão nos presenteando. Pois é, Guinei, é um prazer tê-lo aqui conosco. Você que é uma pessoa da sociedade, que é do nível que a gente está oferecendo aqui. E o que a Módulo está trazendo para a Uberlândia, de fato, é uma novidade enorme e uma oportunidade muito grande para poder diversificar empreendimentos, investimentos. Nós não estamos tirando nem um centavo do que pode ser aplicado na nossa cidade e no nosso país, absolutamente. Nós estamos querendo oferecer alternativas. Então foi uma ideia que a Tereza Maria teve. Eu sou parceiro dela, sou marido dela, nós somos empreendedores da cidade de Uberlândia e, enfim, nós estamos realmente muito entusiasmados com o que nós estamos trazendo, que sabemos que é de um retorno assim formidável, formidável. Retorno de investimento, segurança, lazer para a família lá nos Estados Unidos, que é um país que acolhe tão bem os brasileiros. Então isso para nós é um motivo de orgulho estar apresentando isso com detalhes e segurança. Nós não podemos, a Módulo está no mercado há 30 anos com máxima segurança. É como quando na época... Credibilidade. Na época que eu tive terraço, material de construção, empresa que já foi, já passou pelo mercado, enfim. Nós temos tradição de credibilidade. Isso nos honra muito. E é motivo de orgulho para nós de estar apresentando produtos que têm a credibilidade, têm a assinatura da Módulo embaixo. É a nossa assinatura, é a minha assinatura, a assinatura da Tereza, com pessoas idôneas, como nós trouxemos aqui dos Estados Unidos, para poder orientar o investidor. It's a quiet time before the dawn.
você muito obrigado pela audiência. Termina aqui mais um HB Visita e eu reafirmo o convite da Módulo Imóveis para que você seja um investidor na Flórida, nos Estados Unidos. Vale a pena, pois a oportunidade é única e o momento é agora. O nosso programa em vários horários, é só você entrar no canal da gente.com.br e também assistir o Essencial HB. E não me esqueço nunca de convidá-lo para ficar ligado em todos os programas da nossa grade de programação. O HB Visita fica por aqui, agradecendo a sua audiência. Obrigado e até a próxima.